é se livra da dedicada Teresa, minha doce companheira, em recentes mergulhos na escuridão da madrugada, onde sempre encontramos alguma luz. Emicida nasceu em uma casa bem pobre. A imaginação foi sua melhor amiga. Foi brincando com a imaginação e as palavras que Emicida descobriu e podia contar histórias em forma de poesia. Ele chegou a acreditar que muitas coisas eram impossíveis. Hoje, acredita no contrário e prova, através das histórias que conta, que tudo é possível. Acho que música é um negócio divino, né?
Aguentar que ensaia. A música é pra mim, é voz da alma, é a alma que fala. É como você pintar um quadro com seu pé na cara. É a alma que tem que funcionar ali, né? A arte. E todo mundo, que nem todo mundo tem, cada um tem a sua. E ela me escolheu, não viu que quis tocar, não ela que se engraçou. Yeah, maravilhoso!